Excuse me, deep down, I want to see. I want to accelerate que tem, mano. Oh, my God. Não entendo. Tu língua, língua. Querendo te ofender não, meu parceiro, mas seu inglês é uma bosta. Ah, porra, tu não. Seu inglês é uma bosta. Oh, meu inglês é uma merda. My English é um minirrada. Eu falo todo, mano, falo inglês, falo português. Oh, eu falo, duvido você falar português, aí, manito. Mano, falta alguém te perguntar. Não. É o que, ó? Caralho. Ignorante. Oh, quero ver falar português, manito. Português, manito. Manito, hablas português, manito? Um pouco. Um pouco? Me disse que manja do português. Little. Oh, fale alguma palavra em português, manito. Palavra. É o quê? Salada. Palavra. Ensalada. Blá, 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 coronavírus. Ai, não pode.
daquela sexta-feira. Pé descalço e poeira. Menino que se achava dono da quebrada inteira. De bicando pipa, saudade dessa cidade. Nunca tive nada, mas tinha minha vaidade. Entre o sonho da bicicleta, quem sabe a mobilete. Carrinho de rolimã, não atiçava as piriguetes. E que se for do personagem que quer me ver infeliz, que olha pro meu troféu, mas não vê minha cicatriz. Os vizinhos charopando, pensando nesses caras pretos. Vou perder meu tempo, fui direto na minha letra. Oh, pero dale, gato, déjame faquearlo.